Olá, meus amigos, bom dia, graças a Deus. Acabei de colocar esse espaço para fora, sentei aqui. Estou observando eles aqui. Eu estava com essas duas gaiolas desocupadas. Modelos de gaiola, aquelas gaiolas eram muito pequenas. E uma observação aqui, eu vou deixar um vídeo na sequência do que aconteceu ontem quando o colega Irã adquiriu um galo de campina ao mudar o espaço de gaiola. Como os amigos já podem ver, os galos de campina estão em outras gaiolas, muito maior, todas as duas gaiolas, aquela gaiola ali é muito maior. Eu já fiz um vídeo com essa gaiola desocupada e essa gaiola estava guardada. Pois bem, quando você for mudar um galo de campina de gaiola, eu vou deixar essa dica aqui, você faz se quiser. Esses galos de campina passaram de boa, não tiveram problema nenhum, nenhum mesmo, viu? Coloca a gaiola que tu quer que o teu galo de campina vá para ela. Deixa o galo de campina passar o dia inteiro ao lado daquela gaiola. Isso não é feio, gente. Teu galo de campina mora numa parede. Coloca a gaiola vazia do lado. Deixa ele passar o dia vendo. Observa os poleiros, o empoleiramento. Se está do mesma altura ou pelo menos muito parecido com o poleiro da gaiola onde está o campina, para quando ele passar, ele não cismar. Olha, galo de campina é um passarinho que depois que ele cismar, quando passar para uma gaiola nova, ele passa mais de 48 horas sem ir para o poleiro, viu, gente? Então, muito cuidado nisso aí. Muito cuidado mesmo. Porque isso pode acontecer. Ontem, Irã me chamou, adquiri um galo de campina, terminando de ficar vermelho. O galo de campina cismou, não quis pisar nos poleiros e não quis comer. Ele me chamou lá, eu resolvi rapidinho. O vídeo vai ficar aí na sequência, assista até o final, que vocês vão ver o que é que aconteceu quando Irã mudou o galo de campina dele de gaiola, viu? Um campina marrom que ele adquiriu ontem. Campina terminando de ficar vermelho, marrom ainda. É muito importante a gente observar. Hoje eu coloquei uma tigela de água para aquele campina, porque ontem cedinho eu vi ele muito no bebedouro. Eu acredito, gente, que esses passarinhos vão entrar em muda. Passarinho mudou de ambiente, mudou de cidade, mudou de território, mudou de clima, mudou de manejo, muda. Não tem jeito. Aquele galo de campina ontem, desde ontem que não é no bebedouro, balançando a cabeça para tomar banho. Que observar isso aí nas aves. Irã adquiriu esse campina agora há pouco, tem um rapaz ali do sítio, passou para ele, doou a ele esse campina. Esse campina caiu do ninho, aí o rapaz mora lá no sítio, criou, mas não tem experiência, amigo de Irã, ele doou. Ele veio, gente, nessa gaiola, Gaulinha fraca. gaiolinha, esse povo do sítio interior, né? Tá aí. Gente, faz mais de 2 horas que esse campina não vai para os poleiros, certo? Tá aí, Irã passou ele para essa gaiola. Ele não vai para os poleiros e nem comeu e nem bebeu ainda. Irã disse assim: "Não, corre aqui, vem cá." E tá aí, gente, como vocês estão vendo, ele não vai para os poleiros. Quando ele senta com a ponta dos dedos, já voa. Campina novo, ó. Novinho, campina muito bonita. Novinho, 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 novinho. Coisa linda esse campina. Cismado, não quer ir para os poleiros. Tem 2 horas que Irã tá pelejando aqui. Aí eu cheguei e disse: "Irã, faz o seguinte, rapaz. Pega aí o poleiro da gaiola que ele tava e coloca para ver." Aí eu tirei, gente, o poleiro. Vou colocar aqui para ver. A gente vê o que é que vai acontecer. Vamos colocar atravessado assim e vamos aguardar o resultado. Vamos deixar assim um pouquinho, já meio atravessado.
e deixa ele vir de forma natural, só para a gente ver aqui o que é que vai acontecer. Galo de Campina, gente, é um pássaro cismado, trocou de gaiola, meu amigo, tem que ter paciência, viu? Ele está olhando para o poleiro, que já era da gaiolinha dele, chegou perto. Tá aí, como vocês podem ver, ele está na peleja, muito cismado, já está cansado. Olha aí, gente, resolvido o problema, Irã. Verdade, viu? Resolvido o problema, gente. Tô olhando pro poleiro. Tá vendo, Irã? Ele só sentou no poleiro e era da gaiola velha mesmo, né? Parada, né, Irã? Tá vendo aí, gente? O galo de Campina. É o que eu sempre digo. A gente quer ficar rindo à toa com passarinho é criar um belga. Agora quer aprender e procurar ter experiência. Se balançou, Irã, olhando pro poleiro. Bem à vontade. Agora dali, Irã, ele já desce pro coxo. Tá catucando as unhas, Irã, porque tá sentindo as unhas do poleiro. Tá firme no poleiro. Tá satisfeito. Chega, tá de asa aberta. Fazia quantas horas, Irã, que esse Campina tava aí voando? Faz mais de 2 horas que esse Campina tava sem sentar nos poleiros. Tá vendo aí, gente? Mexeu com o galo de Campina. Mudou ele de gaiola. Se você puder, gente, é colocar os mesmos poleiros, melhor. Se não, procure imitar o mais próximo possível, porque galo de Campina é complicado, viu? Galo de Campina é complicado. Irã, sabe o que é que tu faz? Tu acomoda esse poleirinho aí, nessa posição, tira só ele, mas aí que eu forcei, né, Irã? A grada aqui, foi só pra testar. Tu põe ele no palito, aí arruma mais arrumadinho, do mesmo sentido, deixa aí só, enquanto ele se adapta, depois é só tirar. Porque os poleiros lá de Irã tem 1,5 centímetros. Esse aqui é um poleiro de marmeleiro, o pauzinho que a gente tem por aqui, ó. Ó, o Campina tá tão cansado, tão mansinho, Irã, que não sai, ó. Não se incomoda com minha presença. Tá descansando. Pois é isso aí, gente. Fica mais essa dica aí. Mexeu com galo de Campina, trocou de gaiola, se liga nos poleiros, valeu? É isso aí, gente. Tá dando certo os manejos. Passarinho estão respondendo à altura, coisa está funcionando, não precisa de pressa, devagarzinho a gente chega lá. É que pressa, sem correria. Tá certo, tem dia que passa Campina aqui, eu quero ver no dia que passar um Campino voando e parar desses fios aqui, só para me ver a reação desses meninos aqui. A estrada é longa, gente, mas a gente vai chegar lá, continuar perseverando. Hoje está ventando um pouco. Tá certo? Os galos já permitem que eu venha pra cá. Fica aqui fazendo barulho e eles trocando o canto. Peguei a câmera e digo, eu vou ver se dá certo. Porque se dá errado também fica o vídeo da mesma forma. E tem funcionado. Bom dia. E tem funcionado, gente. Tá dando certo. Devagarinho a gente chega lá, paciência, banho de sol cedinho. Acordei cedinho hoje, o sol levantou agora, estava por trás de uma nuvem. Banho de sol cedinho. Observação. Paciência. E perseverar. Continua, rapaz. Continua fazendo aí o teu serviço, continua fazendo aí o teu manejo. Que as coisas vão funcionar devagarinho, as coisas vão dar certo, valeu? Vou deixar 3 vídeos aí na descrição. Forte abraço. Fica com Deus. E até mais. Ó, o Campina chamou aí.